clock is ticking. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. My mind's filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. Oi, gente maravilhosa, como vocês sabem, vocês viram no vídeo anterior, ainda tô aqui na roça e a gente vai fazer uma mocinha, a gente não, né? Eu vou fazer uma mocinha e minha sogra vai fazer a batata, que eu quis fazer o almoço hoje e aí ela vai fazer uma batatinha, porque eu não sei fazer batata frita bem crocante, sem pôr vinagre, gente, que eu sempre coloco de molho. E aí ela vai fazer e eu vou mostrar pra vocês o que vai ter de almoço e eu vou mostrar fazendo e bora com a gente pra esse dia. Gente, vou começar aqui então, vou fazer, começar o arroz e a carne. Nossa, eu não gosto de fósforo, que eu sou péssima. Olha. Acender de carne. Vou fazer a carne aqui e o arroz aqui. Gente, vou colocar a banha, um pouquinho, só rapidinho, só pra mim. Colocar. Eu já liguei já. Aqui arroz e aqui vai ser a carninha. Vou abaixar o fogo, que esses aqui são os maiores. You got a smile that makes the sun rise. You make it shine. But I can see that you don't realize. And that's what made me fall in love. Cause you Gente, que o arroz eu vou fazer ele pré-cozido, ó. Já afoguei, já coloquei o sal e vou tampar. Aí quando secar a água eu deixo, enquanto eu faço as outras coisas. Aí quando tiver quase terminando eu coloco a segunda água e ele fica soltinho, soltinho. A Lu que faz assim, me ensinou. Na verdade ela ensinou no canal dela e aí eu peguei esse jeito também. Eu não faço todas as vezes assim, mas muitas vezes eu faço. E aqui, ó, a carne, essa carne aqui é pra fritar. Ela é de fritar, da minha sogra. Aí eu coloquei mais banha e tá aqui. E ela já tava temperada, viu? Por isso vocês não viram colocar tempero. Aí eu só coloquei cebola e a banha mesmo. Aí deixar fritar aqui. Vou preparar algumas coisinhas, algumas outras coisinhas ali pra fazer uma farofinha. Vou fazer uma farofinha de ovo com cenoura. Vou colocar pimentão, não sei se vai ficar bom, mas vou colocar cebola. Pedi pro Fabiano pra lavar a cenoura pra mim e aí enquanto eu vou fazer. Just give it up. I'm not your girl. Gente, vou deixar um pouquinho de longe que minha sogra vai colocar ali agora a batata. Batata pra fritar, que ela picou porque ela sabe fazer frita sequinha, eu não sei não. E aqui eu fritei a carne. Ai, não tô dando pra ver. Enfim, mas eu vou pôr na outra vasilha e vou colocar, fazer a farofa aqui. Vou ver se vai ficar bom. Vou ficar acesa aqui, porque eu vou fazer aqui. Tava meio contra a luz, ó, como ficou a carne, gente. Bem fritinha, só não vai estar com a rapinha, né? Eu acho que tá boa. Aí eu vou fazer a farofa aqui. Vou pôr pimentão e Maria na farofa. Nunca pus, será que vai prestar? Quis fazer, mas tinha um monte de pimentão ali. Vou gastar eles, né? Eu vou pôr cebola e pimentão já, que eles vão fritando junto. De fritinha eu vou pôr a cenoura ou o ovo. Vou ver direitinho.
Gente, vou colocar agora a cenoura que o Fabiano ralou pra mim. Tá fritinha já a cebola. Pimentão ainda tem que dar uma amolecidinha, mas enquanto vai fazendo as outras coisas, vai amolecer. Agora não sei se eu ponho o ovo aqui ou se eu faço ele separado. Geralmente a mãe faz junto ou separado? Quando eu fiz separado. Pode, tem vez que faço separado. Faço mais separado. Vou ver como é que eu faço. Como é que não dá certo junto. Tem que for separado, não. Tem muita coisa aqui. Fazer no outro vasinho. Aí depois a gente vai lá. Fazer a farofite, então. Que demais. We're moving through the night like we're from a different star. Flying over streets and our broken hearts. But they can't even touch us, we found a different beat. Paradise is waiting and we bought the lease. Ooh, getting caught in the mist, there's so many they'll never get out of. They're feeding the fears and the doubts. Ooh, but we're golden, we run to the end and we run without shame. Gente, agora só a farofa aqui, ó. Não vou pôr muita. Vou colocar e vou mexer pra gente ver se tá bom. Essa farofa é de bacon. Farofa temperada. Eu pus pouquinho tempero, pouquinho sal. Pra não ficar muita coisa, pra não ficar salgado. Baixar aqui. Acho que eu vou até desligar, porque já fritou tudo. Vocês viram que eu coloquei alho nela pronta, quase pronta já, né? Porque eu queria ter colocado antes, porque alho dá um total diferença, né? E aí, coloquei depois. Mesmo assim, dá diferença, fica gostoso. Ficou escurinho, né, por causa da rapinha. Mas acho que vai ficar gostoso. Aí eu vou ver se assim tá bom, qualquer coisa. Depois eu ponho mais um pouquinho de farinha. Agora eu vou pôr uma segunda água no arroz. E vou picar um repolho pra fazer de alface, de salada. Acho que ficou bom, né, Maria? Pôr mais batata, nu. Tá quentona. Gente, tá pronto aqui. A gente não fez feijão porque tava tarde e demorou a cozinhar. Mas ó, arroz, farofa. A farofa ficou morena só porque eu fiz na panela de carne, tá? Pra vocês saberem. Fala pro Adriano aí. Senão vai ficar parecendo que tá estranho, né? Tá morena a carninha. Sobra mais pra nós aí. Ah, tá, viu? Ah, e aqui eu piquei o repolho, temperei com sal e limão. E batatinha frita que minha sogra fez, porque eu não sei fazer batata frita sem colocar vinagre, ela de molho no vinagre, pra ela ficar sequinha. Agora minha sogra sabe fazer. Aqui salpicão e salada de ontem. Salpicão também é de ontem, que a minha cunhada tinha feito. Fabiana já tá pondo ali, montanha de arroz. Você não ia parar de comer arroz, amor? Quer dizer, diminuiu o arroz? Ah, eu vou diminuir, eu vou tomar umas coisinhas aí. Ah, tá. Que vai emagrecer, gente. Dizer que vai parar de comer arroz. Mentira, vai parar comer menos. Não, isso eu nunca falei. É, comer menos. Comer menos arroz. Tô exagerando, né? Ah, e aqui tem suco de limão, que foi praticamente o Fabiano que fez. Que ele espremeu, eu só experimentei ver se tava bom. Foi colocando água enquanto eu tava picando repolho. I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? Gente, agora vamos fazer uma ligação aqui para um inscrito nosso e amigo também, que a gente vai conhecer ele pessoalmente esse ano, se Deus quiser, né, amor? É. E a mãe dele, ele pediu pra gente fazer uma surpresa pra mãe dele, ligar pra ela, dar parabéns pra ela, que é aniversário dele hoje. Dela hoje. É a Sônia. Oi.
tudo bem? Ei, tudo bem? Tudo bem. E o Fashion Gold? Tá aqui, ó. Fala oi pro pessoal, fala oi pra você lá depois, você vai ver o vídeo depois. Tá gravando? Tá. Menina, você tá ligado? Nem te avisei pra você pentear o cabelo. Não, aí você corta essa parte aí. Ué, pra quê, meu filho? Que é realidade? Que corta o quê? Você passa uma hora de mirra aí, rapidinho. Passa uma hora de mirra. Chega perto dela. Vamos dar parabéns pra ela. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva, Sônia! Viva! Ó, família animada. Muito bonita, viu? Ó, tem até flor. Tadinha. É, tá com vergonha. Mas ama muito vocês, tá? Obrigada. A gente ama vocês também, sem conhecer vocês. Vamos nos conhecer, né? Vocês já tiveram a família. Olha o cabelo dele. Oi. É a esposa do Wagner. Tudo bem, e você? Tudo bem, graças a Deus. Tá bom. Era difícil parecer, né? É, mas já tá aparecendo no canal agora, ó. Já lá pro vídeo. Tá. Gente, dia seguinte, na verdade não é dia seguinte, é 2 dias depois. Por aqui, eu vou lavar a louça. A gente chegou antes de ontem à noite. Aí ontem eu já sujei todas essas louças. Aqui tem umas vasilhas de plástico, eu tirei algumas coisas da geladeira, que tava velha. E aí eu vou lavar essas loucinhas e vou continuar o vídeo aqui com vocês. Eu tirei todas as coisas aqui também, ó. Bora lavar a louça então. Aqui também tem roupa, ó, tá lavando. Aí ontem pintei minhas unhas, gente. Não ficou tão bom, não, mas dá pro gasto. Bom, gente, a Nayara falou que ia lavar o cilindro, mas eu falei com ela, não vai lavar, né, amor? É, tô vendo se tá escuro. Tô proibida de lavar as louças. Eu obrigada. Falei pra ela porque não é preciso de postar esse vídeo hoje, né? Aí tem que acabar de editar. Eu já editei a parte que gravou antes dessa parte. Aí agora vai finalizar ela, né? Enquanto isso eu vou gravar, vou lavando a louça, vou arrumando as coisas que tiver arrumar, entendeu? É isso aí, é só pegar o gingado. É isso. Então, ah, isso, a testa tá machucada, não fui eu que me. É, isso aqui é espinha, depois eu peguei e bati no lugar, nem lembro. Parece que ele esfolou, parece que meteu a cara no poste. É isso aí. Mas tá muito estranho. Faz parte da vida. E meu cabelo, ó. Que? Nudes? Chique Lourdes. É Chique Lourdes, meu amor. Chique Lourdes. Eu não entendo essa palavra. Então, isso aí. Bora lá lavar. Lavar as coisas. Lavar o cabelo? Não, não é lavar o cabelo não, gente. O cabelo já tá lavado, já. Lavei ontem. Não foi sábado. Memory, talk to me. I kinda wanna understand what you mean. When you say her and me, we never ever should have played it this real. Got me down under your thumb. Just let me out, just let me have fun. Memory, talk to me. I kinda wanna understand what I feel. I love her, I want her, I need her, but you're so serious. She's trouble, I trust you, I hate you, cause you're probably right. My love.
Então, limpando o fogão aqui, esqueci de gravar pra vocês, mas tô acabando. Esse fogão é a melhor coisa da vida pra limpar. Muito bom. Gente, vocês ficam pedindo pra fazer resenha dele, né? Fazer... É resenha que fala? Tipo... Ah, mostrar como é que ele funciona, essas coisas. Tem outra palavra também, mas eu esqueço. Comenta aí quem quer saber mais funcionalidades. Funcionalidades. Com mais detalhes sobre ele, só um vídeo só disso. Ele é muito fácil, gente, de limpar. Eu limpo com essa buchinha aqui, ó, quando fica marcado do silicone, que eu ponho isso aqui, né? E aí depois eu venho passando o paninho. E, gente, o que eu falo pra vocês que essa buchinha não arranha é isso. Essa aqui é um vidro e ela não arranha. Eu uso ela e não arranha. Se fosse igual aquelas buchinhas de aço ou bombril, né, que também é de aço, ia ficar toda arranhada. Primeira vez eu fiquei morrendo de medo de passar ela, mas realmente não arranha. Eu passo isso aqui, depois eu passo o pano seco e pronto. Fica limpinho, melhor coisa da vida. You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rocking if I can't stop. Gente, agora eu vou estender as roupas aqui, né? A gente acabou de lavar ali as roupas que a Nara tá mostrando vocês. Vou colocar nesse varal aqui, né? Colocou aqui no quarto aqui, porque é o dia que as meninas veio, né? É, passo pra cá pra não atrapalhar no quarto pra ela deitar lá, né? Porque colocou dois colchões lá, colocou a cama e o colchão. Elas dormiram tudo lá. Então, bora lá arrumar essas roupas, né? If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. Tá, gente, ó, acabei aqui já, ó, coloquei as roupas tudo aqui, por enquanto. Aí a Nayara colocou mais pra lavar aqui, ó, tem mais pra lavar. Aí assim, acabar de lavar, eu estendo o resto, né? Mas eu vou mostrar só isso daqui mesmo, porque já tá bom, né? Senão, tá a mesma coisa. Gente, é de noite por aqui e eu quero mostrar essa bancada maravilhosa, arrumadinha, né? Que eu tava mostrando a bagunça mais cedo, então agora mostrar arrumadinha. Já arrumei tudo, limpei aqui o fogão. Aqui, ó, tirei as partezinhas pra lavar da coifa, tá ali secando, já lavei. Aqui tudo plim, a pia, olha que delícia, muito linda, muito arrumadinha. E tirei o escorredor daqui, coloquei ali, fica mais arrumadinho. Aqui, ó, na lavanderia tudo ok também, a panela eu coloquei aqui. Aqui tem uns panos de prato de molho, só pra enxaguar depois. Aí os negócios tá aqui, ó, aqui dentro tá limpinho, eu já... O tanque tá limpinho. Eu lavei elas, aí coloquei aqui só pra escorrer. Aí depois só colocar lá, no lugar delas, né? Aí aqui só tá o sabonete, o sabão em pó e o coisa que eu tava lavando roupa, o maciante. Tava lavando roupa. Última remessa de roupas normais, essa aqui. Depois só tem alguns lençóis e toalhas. Aí mais uma remessa e acabou. Gente, agora eu descasquei uns alhos que eu deixei de molho com água cedo. Porque deixando ele de molho, ele... Deixa eu ver se tá tudo ok aqui. Tem um cisquinho dentro do liquidificador que eu vou guardar. Deixando ele de molho, ele fica facinho de descascar. Aí eu vou fazer uma pastinha de alho, eu vou colocar ele aqui no liquidificador, vou colocar um pouco de sal. Vou colocar aqui, vou ver se vai bater, né, que eu nunca fiz isso, não sei como é que fica, vai ser, né? Pra ficar mais fácil pra cozinhar. Aí eu vou colocar um pouquinho só de sal, pra não ficar muito salgado e pra conservar. Fabiano lembrou que conserva aí, eu tava ficando. Tell me, why'd you have to go and drive me so crazy? Now I'm feeling lost without you and I just can't be without you, baby. Want you all night long, want you all night long. Tell me. Colocar aqui nesse potinho, mas ó, bateu, deu certinho. Vocês viram que tive que colocar um pouquinho de óleo, né? Ai, tem que pôr um pouquinho de sal que eu esqueci, mas eu acho que vou pôr aqui mesmo, mexer aqui. E vou ver se eu acostumo assim, que aí fica mais prático. Aquele jeito espremendo também é bom, mas vou ver como que eu acho melhor. Acho que assim eu vou acabar usando mais. Parece que tá, que fica menos quantidade, sei lá. Nossa, se eu estivesse fazendo a comida agora, hein, amor, dava pra mim enxaguar o liquidificador com água na comida. Gostinho do alho. Que pena.
pequena, vou tentar rapar o máximo que eu conseguir aqui. Pra não desperdiçar. Esse fininho. Tá bebendo aguinha. Got the feeling from the start. You might be the guy who break my heart. Hello. Hello. Even though I took a risk, it is worth the while for just one kiss. I know. I just know it. Caught up in the moment. Wanna spend every second with you. Gente, vem cá encerrar o vídeo. A Nayara tá acabando de editar ele aqui, né, amor? É. E foi isso o vídeo, né? A Ratifinha tá aqui deitadinha. Então espero que vocês tenham gostado. Beijo doce. Beijo. Tchau. Muito obrigado por assistir até aqui. Continua assistindo esse também.